Olá, estamos aqui na residência oficial dos discípulos do clã Moyasan para mais um Diálogos Marciais, com a presença do mestre Lai Umamura. Olá. Olá, Nathan. E hoje o nosso bate-papo com ele é sobre a genealogia do sistema Wing Chun. Mestre Léo, na internet, nos sites, a gente ouve muito falar sobre a história do sistema Wing Chun, muitos se contradizem. Né? Muitos tentam afirmar muitas coisas, mas o que eu vejo muito interessante é que quando nós mencionamos artes clássicas como o Wing Chun, nós geralmente vemos o termo genealogia. Né? Qual que seria a diferença entre história e genealogia? Essa pergunta é uma pergunta muito importante, porque é claro, né, nós estamos, quando as artes marciais vieram para o Ocidente, ela começa a ser abordada, investigada, estudada através de uma ótica ocidental. E nós, obviamente, estamos acostumados a estudar a história, né? Contudo, os chineses, eles estão focados na genealogia, ou seja, não só na ancestralidade, mas principalmente na dimensão Kung Fu dessa genealogia. Ou seja, como que essa genealogia pode contribuir para que nós possamos viver as nossas vidas melhor. Esses termos, dimensão Kung Fu, e essa maneira como eu abordei esse documento genealógico, ele tem sido muito estudado pelo professor Pei Mingyi, tá, dos Estados Unidos, que é um grande especialista na dimensão Kung Fu dos textos clássicos chineses. Agora, quando nós falamos de um texto clássico, isso me remonta talvez uma época na China onde talvez os registros genealógicos não se tinham uma preocupação de serem feitos como nós temos com relação à história, de datas, períodos, né? Como que era feito antigamente, né, a transmissão dessa genealogia? Hoje nós temos papel, nós temos internet, né? Antigamente, como que isso era feito? Era feito principalmente através do relato pessoal e sempre de maneira não oficial e sempre opinativa. Quer dizer, por isso que é interessante a gente observar, você mencionou a internet, livros e revistas. Muitas vezes nós identificamos genealogias de linhagens oriundas de uma mesma origem, né? Mas com gerações distintas, né? Então, a gente pode ver, por exemplo, próprios descendentes do patriarca Ip Man e com uma genealogia distinta, ou seja, um processo ascendente distinto a partir da fundadora até os dias de hoje. Isso é muito comum, porque o que é importante é a preservação daquilo que foi cultuado, cultivado por aquele grupo específico. Por isso que insisto sempre na importância de nós identificarmos um sistema como o Wing Chun como um legado cultural intangível e fazer uso muito dos conceitos que foram propostos pela Unesco, no sentido de entender que um patrimônio cultural intangível, ele é muito importante no ponto de vista da atribuição que um determinado grupo dá como legado. Então, se nós atribuímos a fundação do sistema Wing Chun à fundadora Yin Wing Chun, o ponto mais importante é essa atribuição e não se efetivamente ela existiu ou não. Portanto, o que é relatado pelo mestre em si, muitas vezes ele tem mais valor do que efetivamente uma comprovação histórica dentro desse ponto de vista. Dentro desse processo, nós podemos dizer que Grão-Mestre Moyato foi uma das primeiras pessoas a se preocupar em fazer o registro genealógico, porque acredito que como muito desse processo era oral, né, eu acho que ele tinha a preocupação talvez disso ao longo do tempo ir se perdendo, né? Então, esse trabalho dele de registro talvez pode ser único dentro das artes marciais ou não?
Eu acredito que dentro da forma como foi feita, ou seja, a mídia utilizada, que foi justamente, são selos de pedra, onde a sua parte lateral, que em chinês é chamado de binfeng, foi utilizado para registrar dentro de de um estilo que é chamado de texto literário, ou seja, um estilo extremamente erudito, com passagens de textos clássicos, né? Com situações características que fazem com que tudo fique de uma maneira rica no ponto de vista genealógico, mas rica também sobre o ponto de vista literário, eu acredito que esse trabalho seja único. Tanto no ponto de vista da importância que tem para o mundo das artes marciais, bem como também para a cultura chinesa. Então, Grão-Mestre Moyat, que você sabe muito bem, era um grande artista e um artista renomado, e também um artista marcial, ele pôde unir essas duas artes dentro de um trabalho único que é chamado de Wing Chun King. Acredito que quando ele se preocupou em deixar esse registro, eu, lógico que me passa assim pela cabeça que esse registro também ele pode ter uma mensagem, é uma mensagem ancestral. Nós vemos hoje, está muito em voga, os filmes do patriarca Ip Man, né? E muitos têm se falado da vida dele. E é lógico que os relatos ancestrais, né, dentro da genealogia, ele engloba outros ancestrais também. Como que o senhor vê a importância desses relatos para o dia de hoje, pleno século XXI, nós falarmos de pessoas que viveram em outros séculos? Como eu havia dito, a genealogia ela tem sua validade principal a partir do momento que ela não está vinculada a... ou estudo histórico, ela tem sua importância a partir do momento que estudamos dentro de uma dimensão Kung Fu. Ou seja, cada um desses ancestrais, eles se constituem verdadeiros casos, ou seja, a genealogia é um sistema de casos, como diria o sinólogo François Julien. Né? Ou seja, o que é um sistema de casos? Cada geração ele corresponderia a um caso e a uma possibilidade de existência que poderia ser refletido para cada um de nós. Ou seja, nós podemos aprender muito com a forma como que cada ancestral viveu e preservou e cultuou, cultivou o sistema Wing Chun.